Oi galera, hoje tô aqui jogando esse jogo aqui e virar esse negócio outro dia heróico. Isso vai ser divertido. Mas agora eu deveria sair logo. Papai provavelmente está acordado agora. Eita, como eu sou lindo, olha a minha cara. Essa porta da frente é super crepitante. Talvez eu deva tentar abri-la devagar. Mas primeiro deixe-me pegar minha capa. Eu sou tecnicamente um super-herói afinal. Olha o rock do jogo. E essa capa tá ultra realista. Abri todas as portas. Oh, esse aqui é meu pai, né? E aí, pai, tudo bem? Tomar banho, né? Ah, essa porta eu tô falando. Só fica mais fácil a cada manhã. A animação do jogo é da hora. Eu deveria começar. As pessoas precisam da minha ajuda. Eu deveria ser capaz de usar meus poderes agora também. Encontre coisas especiais. Eita, pegou as habilidades que eu tenho. Ei, Miss Blue. Sim, meu nome é esse. Qual o problema? Eu perdi algumas coisas por aqui. Você viu minhas chaves? Não, na verdade. Acabei de acordar. Você perdeu suas coisas de novo? Sim, cara. Eu só continuo perdendo eles. Eu sei que eles estão por aqui em algum lugar embora. Você se importaria de me ajudar a encontrá-los? Eu ficaria feliz em ajudar. Visão raio-x. Olha, mano, tem um superpoderes mesmo. Respeita, cara, respeita. Tem, essa casa não tem. Onde ele pode ter? Onde tem? Ó, tem aqui, ó. Ó, eu tenho um telefone. Vou agarrar. Ah, seu bicho desaparecido. Mano, eu sei voar. Ô louco. Ô louco. Urra! Você os encontrou. Você disse que minha carteira estava no telhado. Sim. Sua carteira estava no telhado, senhor. Bem, isso é estranho. Eu não me lembro. I can know. Thanks for your help, Miss Bloomy. Feliz em ajudar, senhor. A qualquer momento. Mano, eu sei voar, mano. Que legal. Olha que é. O que foi, senhor? E aí, o que foi, senhor? Ah, olá, criança. Parece que essas portas estão lhe dando alguns problemas. Sim, eu acho que eles podem estar bloqueados. Se importa em me dar uma mão? Uma mão? Afaste-se, por favor. Eu peguei isso. Bem, se você diz assim. Vaca sagrada? Eram aquelas ondas de choque? Criança, seja qual for o treino que você está fazendo, está trabalhando. Sim. Acho que sou bem forte. Sei. Obrigado de novo, garoto. Eu te devo uma.
Please remind, sir. Have a great day. Please remind, sir. Have a great day. Vamos falar com o Bacon. Fala com o Bacon. Fala com o Bacon. Fala com... Tá bom. Eu consigo ficar invisível. Olha como eu sou bonito. Tem Ai, meu... Ei, estranho. Ei, o que você está fazendo? Eu não acho que te vi por aqui antes. Eu sou novo no bairro. Eu acabei de chegar cedo esta manhã. Será o quê? Nananã. Para inglês eu não vou ler. Eu posso te ajudar com isso. Ô, louco, cara! Olha a minha força, velho. Eu sou muito forte. Olha pra isso, mano. Não. Eu acho que sou o Saitama, gente. Essa música me lembra muito o anime do Tanjiro. Olha a minha força, ó. Ó. Você é o bichão mesmo, hein, doido? É. 3 horas depois. Ô, você será o quê? Quer saber? Eu vou ler nenhuma, tá? Esse vídeo fica longo, desculpa. Nada já? Misericórdia. Meu Deus do céu, velho. Esse aí foi o mais fácil. Ih! Gente, como é que... Vai ter parte 2 desse jogo, de eu completando todo o jogo, tá? Se esse jogo não pegar. Bora sim, bora, meu filho. Que é respeito. Que respeito o cara, rapaz. Já falou que esse bicho foi... Esse aqui eu não falei não, essa menina. Essa menina tem um cabelo familiar. Tá, tô olhando pra árvore, tô olhando... Oxi. Fácil. Comecei a ver. Pode ser, cara. Meu Deus, um alien! Pera, vida do alien. Boys? É um boys? Calma aí.
Beleza, acabou o vídeo aqui já. Não é possível. Os vídeos que eu tô fazendo é muito coisado. Ó, na próxima vou ter 3 partes, eu acho. Oxi. Bom, vai ter 2 partes, eu acho. Tipo, vai ter até a parte 3, eu não sei. A parte... Bom, foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E tchau. Saiam com essa cara feia desse bichinho. E falou! Não se esqueça de deixar aqui o seu like, gostei, se inscreva no meu canal. Se inscreva nesse canal, preciso de mais inscritos.